Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos à nossa aula sobre a marcação do código para a prova de segunda fase da OAB-FGV. Essa é uma etapa bastante importante, principalmente para você que está iniciando, né, na segunda fase, nunca fez uma prova com consulta, né, uma prova no estilo de um edital de um concurso público, né? Então você que não ainda participou de nenhuma segunda fase, ou até mesmo você que já fez segunda fase, mas tem dúvidas com relação à marcação do código, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo, ok? Essa aula ela é aplicável para todas as segundas fases da OAB-FGV, independentemente de qual matéria você tem escolhido. Mas é claro que aqui eu falo em particular, em especial, aos meus alunos da segunda fase, tanto de direito administrativo, como também direito tributário, ok? Então me permitam aqui nos meus exemplos, eu sempre vou usar como referência essas duas matérias, mas é a metodologia que é o importante, né? Porque o conteúdo em si vai mudar de uma matéria para outra, mas a prova tem o mesmo formato, né? Uma peça prático-profissional e as questões dissertativas. Então, a ideia é que você aqui não só conheça o que pode e o que não pode perante as regras da OAB, né? O edital da OAB-FGV, mas também você entenda como que a marcação pode te ajudar na hora da prova, porque essa é a grande questão, né? Eu sei que agora vocês começam um curso e aí ficam naquele desespero de marcar o código, para que serve isso? Às vezes nem entende muito e acaba marcando só para marcar, né? Acha que quanto mais marcado está o código, é uma evidência de que você estudou muito, então por isso você acaba ali deixando marcado. Ou vê o colega do lado, né, os colegas aí de sala, principalmente para quem faz curso presencial, como comigo lá no ProOrdem Goiânia, acaba ficando com essa dúvida, então por isso que a gente vai esclarecer os pontos principais sobre a marcação do código, tá bom? Como eu já disse, essa aula vale para qualquer segunda fase, mas a gente vai aqui, em particular, falar com o pessoal de tributário e administrativo nos exemplos que eu vou trazer, tá bom? Bom, essa aula eu dividi basicamente em três tópicos, né? A gente vai falar sobre as regras da marcação do código, então, importantíssimo você entender para que serve essa marcação, o que ela vai me ajudar efetivamente na hora da prova. Às vezes o aluno tem a ilusão, e aí eu falo isso, pessoal, com todo o carinho possível, tá? E também, né, considerando aí que só aqui em Goiânia, há 12 anos eu estou no ProOrdem Goiânia, mas também já ministrando aulas em São Paulo também sobre segunda fase, tanto em cursos online como também cursos presenciais. Então acho que eu tenho aí uma certa experiência para poder trazer o que eu vejo, né? O que eu já vivenciei com os alunos e alunas. Muitos acham que a marcação do código vai fazer com que você conheça o conteúdo, que você aprenda o conteúdo de maneira mais rápida. Trocando em palavras mais objetivas, ah, parece que eu vou ficar mais inteligente se eu marcar o código. E é claro que isso não é verdade, né? A marcação do código, ela visa apenas te dar aceleração. Quando você pensa numa prova de 5 horas, em que você vai ter que não só responder a prova de forma dissertativa, ou seja, texto, como também dar as fundamentações legais, porque elas são pontuadas, como que eu posso fazer isso de maneira mais rápida, de maneira mais otimizada? E é para isso que serve especialmente a marcação do código, para você pensar em responder e achar os artigos, achar as fundamentações de maneira mais rápida. Essa é a ideia da marcação. Você usar uma metodologia lógica para você, dentro do vademécum da sua segunda fase, para que você consiga de maneira mais rápida achar o artigo que vai fundamentar aquela tese, aquele argumento jurídico, tá? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Vamos falar quais são os materiais permitidos e quais são os materiais proibidos. Lembrando que aqui, pessoal, nós estamos falando do edital da FGV, Fundação Getúlio Vargas, ok? Então, aqui eu vou me ater ao que a FGV estabelece como regra do que é permitido e do que é proibido, tá? E até vou falar, inclusive, caso aconteça de você ter uma marcação permitida e lá no dia da prova, o fiscal da sala gerar algum tipo de conflito, como que você tem que agir, qual que tem que ser a sua reação, além do desespero, né? Brincadeiras à parte, mas qual tem que ser a sua reação quando isso aconteça, eu vou te explicar direitinho nesse vídeo, tá? Na segunda parte, a gente vai falar sobre a estrutura do código e como que ele pode te ajudar na marcação das leis, dos artigos e das súmulas, e eu vou falar especialmente da tabela de teses, que é uma metodologia que eu acho que pode te ajudar dentro da estrutura que todos os códigos têm em comum para você fazer essa marcação, tá? E nós vamos falar sobre a busca da fundamentação legal. Os alunos, eles têm um certo receio e falam assim para mim, Pedro, eu sei o que é a resposta. Eu sei que é um princípio, sei que é uma imunidade, sei que é uma regra de responsabilidade civil, sei que é tombamento, mas como que eu faço para achar isso? Porque nós vamos ver aqui no vídeo que há pontuação também para a fundamentação legal, não só para a tese, mas também para a fundamentação. Então eu vou mostrar isso para vocês, como você pode otimizar a busca da fundamentação usando o próprio texto da lei do seu vademécum, e a cereja do bolo, que é o índice remissivo, tá bom? Então fica aqui comigo, que esses três itens nós vamos abarcar
todas nessa aula de maneira bastante objetiva. E é claro que você pode deixar sua dúvida, mandar sua mensagem. E os meus alunos do curso presencial também teremos ali um momento na aula presencial em que a gente vai falar também sobre um pouco mais desses temas, certo? Bom, vamos começar então falando sobre as regras da marcação. Como eu disse, só voltando aqui, para que serve a marcação? Doutores, a marcação serve então para você achar mais rápido aquilo que fundamenta a resposta da pergunta ou da tese da peça, né? Você sabe que a prova ela se divide em duas partes. Uma peça prático-profissional, em que você representa o advogado ou a advogada de um cliente. Pode ser uma pessoa física, pode ser uma pessoa jurídica, dependendo aí da sua segunda fase, né? E aí, nesse caso, você tem que trazer as teses para refutar o ato ilegal. No direito tributário, a cobrança indevida. No direito administrativo, normalmente, um ato administrativo que é ilegal, né? Os atos são presumidamente verdadeiros e legítimos, mas nem sempre isso acontece. Então, o nosso papel, seja num tema envolvendo licitações, seja num tema envolvendo contratos, seja num tema envolvendo responsabilidade civil, tombamento, enfim, os mais variados atos que a administração pratica no dia a dia, no cotidiano da vida em comum, da vida em sociedade, nós vamos afastar a ilegalidade daquele ato, porque a gente vai representar normalmente a sociedade, pessoa física ou pessoa jurídica. No direito tributário, a gente representa o contribuinte, né, que está sendo cobrado indevidamente daquela cobrança daquele tributo. Bom, então, para que serve essa marcação? Para que você tenha rapidez em achar os artigos importantes, achar as leis importantes, achar as súmulas importantes. É para isso que serve a marcação. Quando você estuda, você vai aprender os institutos de direito da sua área de especialização na segunda fase. Quando você marca o código, você vai encontrar mais facilmente o artigo que fundamenta aquela tese, a súmula que corrobora com aquele raciocínio, porque isso é pontuado, pessoal. Você não pode ignorar isso. Então, na peça, você vai ter que trazer o argumento juntamente com a fundamentação. Nas questões dissertativas, você não advoga para ninguém. O que o examinador quer saber de você nas questões dissertativas? O seu conhecimento. Então, no nosso caso, por exemplo, em tributário, vão ter momentos que você vai responder favorável ao contribuinte e vai ter momentos que você vai responder favorável ao governo. Em direito administrativo, a mesma coisa, né? Tem atos que a administração está certa e tem situações em que a sociedade é quem está certa. Porque nas questões, eu não quero saber quem ganha, quem perde. Eu quero saber o que diz a legislação, o que diz a jurisprudência. Então, por isso que quando você sai da peça e vai para as questões, você tem que tirar aquela sua capa de advogado ou advogada. Porque aí, nas questões, o seu olhar tem que ser neutro, o seu olhar tem que ser de jurista, de estudioso, né, estudante da legislação. Então, essa é a ideia, tá? E aí, a marcação vai te ajudar para isso. Ah, lembrei aqui que é tombamento, lei do tombamento, artigo tal. Ah, lembrei que aqui é um caso de crédito tributário, qual que é o artigo? Isso em todas as áreas. É para isso que serve a marcação. Para te ajudar a encontrar mais rapidamente aquela lei, aquele artigo, aquela súmula. Até porque, né, quando a gente fala de uma prova de 5 horas, pessoal, quem ainda não fez essa prova, usa como referência a primeira fase, né? Primeira fase, que era só marcar xizinho, é muito mais tranquilo no sentido de desgaste ali de tempo, e às vezes a gente não consegue fazer tudo. Imagina numa prova de segunda fase que o tempo é o mesmo, e você vai ter uma peça para fazer e mais 8 questões, né? Porque cada questão é A e B. Então, apesar da prova falar que são 4, na verdade são 8, né? Então, olha só como é muito mais difícil agora, né? Antigamente, eram 5 questões na prova. Só que as questões eram diretas, não tinha A e B. Foi a realidade da prova que eu fiz na época. Hoje, são 4 questões, mas com letras A e B. E nem sempre a letra B tem relação com a letra A ou vice-versa, né? Eles usam o mesmo enunciado, mas podem cobrar conteúdos de conhecimento distintos. Por isso, é importante você ter uma boa marcação. Vamos, então, entender o que pode e o que não pode, segundo a Fundação Getúlio Vargas. Se você seguir a risca o que eu estiver falando aqui, então, por isso, pare o que você está fazendo, abra bem os seus ouvidos, para que você saiba o que pode e o que não pode. Porque, doutores, doutoras, marcou errado o código? Isso pode representar um problema para você na hora da prova, tá bom? E, normalmente, quando a gente está com alguma coisa errada, parece que está escrito na nossa testa, né? Fiscalize meu código. Eu vou explicar para vocês como é que é a dinâmica no dia da fiscalização, no dia da prova, tá bom? Bom, então, o que você tem que tomar cuidado? Todas as leis que a gente vai trabalhar, elas não podem ser comentadas, nem anotadas e nem comparadas, tá? Quando eu falo não pode ser comentada nem pelo autor do código e nem por você, aluno, tá? Então você tem que usar a legislação, a chamada legislação seca, ou seja, aquela que tem só o texto da lei, tá bom? E aí qualquer vademécum de segunda fase dentro da sua especialização, que você está fazendo na prova,
você vai ter essa legislação seca. Ela não pode ter comentários, nem seu, nem do autor. Não pode ter anotações nem suas, nem do autor. E também não pode ser comparada no sentido de ficar comparando um artigo com o outro, um código com o outro, tá? Os códigos, pessoal, vocês podem usar sem problema nenhum. CTN, CPC, né? Código Civil, todos os códigos, né? Inclusive os organizados, então não tem problema nenhum. Desde que não tenha estrutura de roteiro de peça processual. E eu quero aqui dar uma ênfase muito grande a esse item. Você vai ver que em vários momentos eu vou repetir essa frase. Não pode estruturar roteiro de peça processual. Então, Pedro, eu estou aprendendo a fazer um mandado de segurança. Aí eu tenho lá, né, o endereçamento, o preâmbulo, os fatos. Posso tentar marcar o código com esse roteirinho? Não pode, pessoal. Hoje eu digo a vocês que a estrutura base de qualquer petição do mundo é o 319 do CPC. Então, se você seguir a essência do que está lá, independente de qual seja a sua segunda fase, que use, né, o processo civil, obviamente, então, eu sei que trabalho, penal, tem umas características de código processual próprio, né? Mas usando constitucional, tributário, administrativo, civil, a gente usa a base do CPC. Então, se você usar a essência do 319, você vai conseguir ali ter mais ou menos um roteiro para você seguir. Aquilo está na lei, não tem problema. O que você não pode é você criar esses roteiros de peça, tá? Veja que, por exemplo, também, você não pode usar doutrina, você não pode usar jurisprudência. Aqui, o que ele está querendo dizer com jurisprudência? Aquela jurisprudência que não seja súmula. Obviamente, se for súmula, não tem problema nenhum, tá? E, de novo, ó, não pode ter qualquer comentário, qualquer anotação. Lei seca. As súmulas são permitidas desde que não estruturem roteiros de peças processuais. Então, gente, prestem atenção numa coisa importante. Quando a gente fala de estrutura de petição inicial, de recurso, você não pode fazer nenhum tipo de marcação que possa parecer para o fiscal da prova que você está tentando estruturar um roteiro de peça. Então, qualquer tipo de marcação, por cores, por clipes, por palavras, por imagens, que você tente ligar a roteiro de peça, você não pode fazer. E se o fiscal da sala perceber que você está tentando estruturar roteiro de peça, ele vai proibir a utilização daquelas páginas, tá? Na sua sala de segunda fase, se você não sabe ainda disso, importante informação, quem estará lá é um advogado, uma advogada. Então, o fiscal da sala é um representante da OAB formado em direito, não necessariamente na sua área de especialização da segunda fase. Quando você faz a segunda fase, os membros da sala, né, os candidatos, são sortidos. Então, não é só da sua matéria. Então, vai ter gente de trabalho na mesma sala com penal, na mesma sala com civil, com tributário, administrativo. Então, o seu fiscal, pode ser que ele seja ou não de uma área específica. Me lembro de uma aluna agora na última segunda fase, que ela comentou comigo, quando ela entrou na sala, a fiscal começou a olhar o código dela e perguntou, de onde você fez o cursinho? Aí ela falou, no Proordem, com o Pedro. Aí ela falou, e ela já foi minha aluna. Então, ela disse, maravilha, etc e tal. Mas veja, é importante que você tome cuidado. Porque você acha que a pessoa que está vendo o seu código é uma pessoa que não domina. Ele pode não dominar muito a sua área, mas ele é do direito, então ele tem noção. Se ele perceber que isso está estruturando o roteiro de peça, pessoal, ele pode sim vetar a parte onde está o roteiro, ou seja, pegar aquelas páginas e grampear, por exemplo, ou dependendo do que estiver acontecendo, ele pode até inclusive reter o código, né? E aí você fazer uma prova de segunda fase sem código é como se você tivesse ido para a primeira fase sem caneta. É mais ou menos essa mesma ideia. Então, por isso, você não pode fazer marcações que estruturem roteiro de peças. De nenhuma forma, pessoal. Nem de forma anotada, nem por cores, nem por pix. Então, tomem cuidado. O que a gente vai grifar nas peças processuais? Os artigos que fundamentam. É isso. Os artigos mais importantes. Com a mesma cor para todos os roteiros de peças. A minha recomendação, até porque o edital, ele é muito ambíguo em algumas questões, muito genérico e dá a margem ampla de interpretação. E você não pode correr o risco, além de estar fazendo uma prova que já é tensa, correr o risco de uma interpretação desfavorável a você. Por isso que a minha sugestão com relação às peças processuais é que você use uma cor única. Eu vou escolher verde. Então todos os artigos que remetem a peças processuais eu vou pintar da cor verde. Então, por exemplo, mandado de segurança. Nós temos uma lei própria, né? Além da previsão na Constituição, nós temos a Lei 12.016 de 2009. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar todos os artigos que o professor em sala de aula
marcou de mandado de segurança e vou grifar eles com a mesma cor. No meu exemplo, verde. Aí agora eu vou, por exemplo, para o Código de Processo Civil. Grifar os artigos importantes de petição inicial, de recursos. O que, que eu vou fazer? Grifar com a mesma cor verde. Por quê? Porque aí você não está estruturando o roteiro de peça. Veja, doutores, que o edital não proíbe marcar os artigos de peça. O que ele proíbe é você estruturar roteiro, ok? E essa estruturação pode ser com cores, pode ser com grifos, pode ser com círculos, você não pode. Agora, grifar os artigos mais importantes de peças processuais, obviamente é permitido, e aí você fazendo de cor única, não há aquela possibilidade dele interpretar de que ah, você grifou de amarelo só os de mandado de segurança, você grifou de azul só os de os artigos de recurso. Você não pode fazer isso. Então, por isso que a gente usa uma cor única, tanto para direito, tanto para processo petição inicial, como também para processo de recurso, tá bom? Aí, pessoal, quando você abre, por exemplo, a Lei 12.016, que tem lá seus 20 e tantos artigos, não é a lei inteira que é importante. É só alguns artigos. Então a gente vai grifar esses com a cor única que você escolheu, tá bom? Aí você escolhe a cor que você achar mais conveniente, tá certo? Também é possível usar índices remissivos. Esse aqui vai te ajudar muito. Eu vou te explicar ainda hoje o que é um índice remissivo. Agora veja. Desde que... Olha só de novo, pessoal. Não estruturem roteiro de peça. Parece que está repetitivo, mas é porque o edital repete mesmo, para não haver dúvidas de que de nenhuma hipótese você pode estruturar roteiro de peça. Nenhuma hipótese, tá bom? Então, por isso, o meu reforço aqui com vocês com relação a essa parte importante da marcação. Seguindo aqui, o que também pode? Utilização de marca-texto. Então, você pode sim usar marca-texto. Pedro, eu não gosto de marca-texto, porque dependendo da cor, né, do marca-texto, acaba manchando, porque as folhas são muito finas, né? E às vezes eu quero grifar um artigo que está na folha da frente, quando eu olho o verso, também está grifado por causa da intensidade da cor. Por isso, você pode usar um traço, tá? E aí esse traço pode ser de caneta, esse traço pode ser de lápis, tá bom? Pode ser da forma que você quiser. Ou também, aqui no caso do marca-texto, existem hoje marca-textos de cor pastel, né? Nem tinha isso na minha época de escola, mas cor pastel são aquelas cores mais brandas, né? Aquelas cores mais fraquinhas. E você também, na hora de grifar, você não precisa grifar o código, o artigo inteiro. Você pode grifar só o número dele, né? Só o comecinho dele, para também não ficar tão marcado assim, caso isso te incomode de alguma forma, tá bom? E você também pode fazer simples remissão, preste atenção, a artigos ou a leis, tá? Então você pode fazer simples remissão. O que é simples remissão? É você mencionar, dentro de um dispositivo de lei, um outro artigo que seja importante, uma outra lei que seja relevante, né? Desde que não estruture roteiro de peça. Quando você faz essas remissões, pessoal, você não pode estruturar roteiro de peça. Então, por exemplo, eu vou lá no 319 do CPC, né, que traz os requisitos da petição inicial, e já vou marcar também o artigo que fala das tutelas, eu já vou marcar também o artigo que fala das custas processuais. Não pode, porque senão isso você está estruturando o roteiro de peça. Agora, Pedro, eu posso colocar lá no artigo do mandado de segurança uma lei, uma súmula, um outro artigo que seja relevante para a resposta, por exemplo, do direito material, né, o conteúdo da legislação? Claro que pode. Então, por exemplo, lá no artigo 23 da lei do mandado de segurança, tem o prazo do MS repressivo, né, aquele mandado de segurança, depois que o ato coator já foi praticado. E esse prazo, ele é de 120 dias. Ah, posso ir lá e marcar uma súmula do STF que fala sobre esse prazo? Pode. Posso ir lá e fazer uma marcação a respeito de um outro artigo da Constituição que fala do prazo? Pode. Porque você não está estruturando o roteiro de peça. Você está apenas fazendo uma marcação dos artigos e súmulas importantes daquele artigo, daquela lei. Tá bom? Você pode separar os códigos por clips. Então, separação de códigos, né, por clips também é possível. E você também pode usar aqueles separadores de códigos fabricados por editoras, que são aqueles marcadores que a gente costuma chamar de marca fácil, aquelas etiquetinhas que você coloca às vezes na aba das páginas. Eu vou mostrar aqui por fotos para você entender do que eu estou falando. Legal? Então por isso é muito importante você ficar muito atento a todos esses índices de marcação. Legal? Bom, feitas essas marcações da forma como eu disse aqui, outra coisa também importante, ó, preste atenção.
As remissões, isso aqui eu deixei destacado para você entender o que eu estou falando e depois você não me culpar, tá? As remissões a artigos ou leis são permitidas para referenciar assuntos isolados, ok? Agora, quando for verificado pelo fiscal da sala, que é um advogado, que o aluno, o examinando, usou desse expediente com o intuito de burlar as regras, formulando palavras ou estrutura de uma peça jurídica, olha o que diz o edital, o uso do material será impedido. Tá? Então, por isso que fica a critério do fiscal se ele vai impedir o código inteiro, se ele vai apenas grampear a parte que você fez errada. Por isso, gente, não faça marcação que te possa vulnerabilizar. Você já está numa prova que é cansativa, que é uma prova tensa, dependendo da sua expectativa, pode ser que a ansiedade, o nervosismo esteja ali presente. Então, por isso, se ajude, sabe? Não faz marcações erradas, para você não ter esse problema, tá? Durante a prova, quando você chegar na sala de aula, que é onde você vai fazer a sua prova, né? Você chegou no local da prova, entrou na sala, o fiscal vai olhar o seu código. Ele tem que olhar de todo mundo. E mesmo depois de iniciada a prova, é possível que ele olhe, inclusive, durante a prova, o seu código. Então tem aluno que fala assim, ah, eu vou levar no bolso aqui uma colinha, assim que ele olhar o meu código, eu ponho a cola dentro do código. Cuidado, pessoal, você vai perceber que durante a prova vão entrar pessoas estranhas na sala, pessoas estranhas no sentido de não ser o fiscal, que é um representante da FGV ou da OAB, e ele pode a qualquer momento pedir o seu código, assim como o fiscal. Tá? Então, evite, tá? Se ele suspeitar que você está usando de algum artifício incorreto, ele pode aqui dentro, né, dessa previsão edital, ele pode reter o seu código. Por isso, evite, tá bom? Todas as remissões de artigos ou leis ou súmulas nós vamos usar para referenciar assuntos isolados. Ah, eu quero falar sobre prazo do mandado de segurança. Posso colocar os artigos importantes. Ah, eu quero colocar os artigos que tratem sobre, sei lá, uma questão que envolva dilação probatória. Assunto isolado. Agora, estrutura de peça não pode, tá? Por isso, reforçando a minha sugestão, é que quando você for usar a marcação de peça, você use uma cor única para todas as peças, inclusive recursos processuais. Assim você evita qualquer tipo de constrangimento na hora, tá? Então, usando tudo isso que a gente viu até aqui, o que é permitido, né? Então você pode usar marca-texto, e aí, como eu falei, de cor única, ou várias cores, se você quiser, tá? No caso de processo, eu recomendo uma cor única. Então, todos os artigos que lembre processo, cabimento de peça, regra com relação a custas, forma de contar prazo, tudo que envolve petição e recurso, ou seja, processos, seja petição inicial ou recursos, você vai usar uma cor única. Escolhe uma cor que você quiser, verde, amarelo, azul, o que você quiser. Já com relação aos artigos de direito material, aí sim eu sugiro que você use cores distintas. Ah, eu vou grifar imunidades de azul. Ah, eu vou grifar os artigos de princípios de rosa. Ah, eu vou grifar os artigos que falam sobre responsabilidade civil do Estado, né, no caso de direito administrativo, eu vou grifar de amarelo. Então você pode usar para cada tese, e aí eu vou falar daqui a pouquinho sobre a tabela de teses, uma cor diferente, porque aí você está usando cores de direito material. Agora, processo, petições iniciais e recursos, vamos usar uma cor única, tá? E você também pode fazer traços, como eu disse, para marcar trechos de um artigo específico, alguma coisa que você queira reforçar. Você não precisa grifar o artigo inteiro, você pode grifar só uma palavra, você pode circular aquela palavra sem problema nenhum, tá? Então aqui eu estou demonstrando aqui para vocês essas etiquetas aqui, marca fácil, eu já vou explicar como usá-las, os clipes que você também pode usar de cores diferentes, tá bom? E as etiquetinhas marca fácil, tá bom? Você não pode produzir etiquetas caseiras, aquelas etiquetas, post-its, que não tem nada marcado. Eu vou mostrar aqui para vocês nas imagens, tá bom? Então, por isso, é importante você seguir essas regrinhas dos materiais permitidos. Bom, olha só as marcações que são permitidas. Eu trouxe diversas marcações para você entender que você pode escolher qual é a melhor para você. Não tem problema nenhum. Então, por exemplo, aqui nesse caso, ó, a pessoa grifou de verde o artigo inteiro. Ele queria destacar na página o artigo 123. Legal, então você pode grifar o artigo inteiro. Ah, Pedro, eu quero grifar, como aqui nessa outra foto, ó, só a palavra. Porque aí na hora que eu olhar no código, vai me chamar a atenção e aí eu vou lembrar a palavra. Perfeito, pode colocar. Aí reparem aqui, ó, na CLT tem a lei que trata sobre o aviso prévio. O que ele fez?
foi lá e fez a remissão da lei. Pode, tá? A caneta, a lápis, da forma que você quiser. Aí observem aqui, ó, nesse outro caso, uma outra marcação, o aluno colocou uma seta, reparem aqui, ó, que leva para o parágrafo 11. Então ele está lá no parágrafo 9, e aí ele quis colocar uma seta referindo ao parágrafo 11. Perfeito, pode fazer isso. Pode grifar de caneta, como aqui no caso do artigo 487. Pode grifar de lápis, tá? A forma que você quiser. Às vezes o aluno fala assim, ah, eu vou grifar de lápis, se der algum problema, eu apago. Sim, não tem problema, mas se você fizer exatamente como eu estou te mostrando aqui, você não vai ter problema. Pessoal, só em Goiânia eu dou aula 12 anos, né? E são 3 provas por ano, tirando na pandemia que a gente teve lá a questão que ficou um pouco, né, mais longa, mas normalmente são 3 provas por ano. Então, nunca tivemos problema. Basta você seguir o que está aqui. Ah, às vezes o examinador, o fiscal encrenca? Encrenca. Aí você tem que trazer ali a sua segurança, a sua calma, para explicar para ele, tá? Essas cores, verde, amarelo, azul, você escolhe as que você quiser, porque o código, o edital permite, tá bom? E você não vai chegar lá pro dia do examinador e ficar explicando, justificando. Ah, eu fiz de amarelo, aí eu fiz de azul. Não, você vai, ó, é possível grifar com cores. Então as cores me ajudam, por isso que eu grifei. Simples assim, tá? É, agora vamos falar de novo sobre aquilo que é proibido. Então aqui eu mostrei para vocês, ó, que todas essas remissões que nós comentamos, né? Remissões a artigos ou a leis para referenciar assuntos isolados, né? A separação por clipes, marca-texto, traço, tudo isso eu mostrei para vocês aqui nas imagens, como que ficaria caso, né, o examinador, né, peça ali para você entender, tá bom? Ok? Tudo bem, pessoal? Vamos, então, falar agora de um outro assunto que é importante, aquilo que é proibido. Preste atenção naquilo que é proibido. Códigos comentados, como eu já falei, anotações pessoais, não pode. Cópias reprográficas. O que, que é isso aqui, gente? Xerox. Teve um aluno que me chamou no Instagram e falou assim, Pedro, com a reforma tributária, eu não queria comprar um código novo. A gente teve uma reforma que alterou dispositivos da Constituição, né? A emenda constitucional 132. Ele falou, ah, eu tô pensando em levar a emenda impressa no site do Planalto. Não pode, galera. Se você conseguir um livro, um código, lei seca, só da reforma, da emenda, perfeito. Agora, imprimir a emenda no site do Planalto, você não pode, tá? Aqui, cópias reprográficas são proibidas. A Xerox é proibida. Legal? Então, por isso, se você está com um código antigo, pessoal, troque o código. Não vá com o risco, né? Eu acredito que a reforma possa ser perguntada. Ah, Pedro, mas já agora, né? Nós estamos aqui, vamos agora... Esse vídeo eu estou gravando no exame 40, mas ele vai ser usado durante o ano inteiro. Ah, eles vão perguntar agora? Pode ser que sim, pessoal, porque o edital foi publicado depois que a reforma já estava vigorando, né? Então, eles podem perguntar. Quando a gente teve a mudança em administrativo da lei de licitações, eles demoraram um pouco para começar a perguntar a lei nova, tá? Mas isso é uma opção do examinador da prova. O Marcos Abraham, que normalmente faz as nossas provas de tributário, ele já pode perguntar no exame seguinte ao que a norma foi publicada. Então, como a nossa norma foi publicada no final de 2023 e os editais saíram após, isso pode ser questionado no exame 40, no 41, no 42 e assim por diante, tá bom? Então, por isso, não pode levar cheques. Marca texto. Pedro, você não falou que pode? Pode, pessoal, mas não pode se for para estruturar roteiro de peças processuais, tá bom? Então, aqui, a utilização de marca-texto, traços, símbolos, post-it, né? Isso tudo é proibido para formular estrutura de roteiro de peças processuais. Por isso, tome cuidado, tá? Notas adesivas manuscritas em branco ou impressas pelo próprio examinando, não pode, tá? Que é aquelas cópias caseiras, né? Que às vezes a gente faz, tá? Então, não usem, por favor, que são proibidos. Eu até coloquei aqui algumas imagens para vocês verificarem, tá? Ó, impressos da internet também não pode, ok? Livros, doutrinas, revistas, apostilas. Imagina levar a apostila da segunda fase para prova? Seria ótimo, né? Mas não pode, é proibido, ok? Então, vejam aqui, ó, essas fitas, essas etiquetinhas não podem, tá? E reparem aqui, ó, na marcação do texto, que a pessoa, por exemplo, na súmula 207 do TST, escreveu súmula cancelada. Não pode, isso é anotação. Aqui, por exemplo, embaixo da súmula tal, ele colocou teoria do conflito das leis no espaço. Não pode, né? Escrever princípio da irretroatividade, princípio tal. Você não pode fazer isso.
porque isso é uma marcação proibida, tá bom? Outras coisas também que são proibidas, pessoal, aqui, tá vendo? Ó, usar post-it e aí colocar anotações pessoais. Então já não faz isso durante as aulas, para você não ter que depois usar um outro código diferente, tá bom? Por isso que a gente já explica isso logo no início, porque você já tá com o seu código, já tá lá assistindo aulas, às vezes você tá assistindo vídeo, sei lá de quem, e aí faz coisa errada. Aí tem que comprar um outro código que a gente sabe que não é barato, né? Ó, no caso antigo, ó, o artigo 282, que é o atual 319, olha o que a pessoa fez. Tá vendo que ela fez marcação com bolinhas? Gente, isso é símbolo. Não pode. Uma coisa é eu vir aqui, ó, e grifar a palavra a verdade dos fatos alegados. Isso pode. Outra coisa é eu fazer marcação com símbolos. Estrelinha, coraçãozinho, né? Setinha que não seja referenciando um artigo a outro. Então, tome cuidado, gente. Isso tudo vai te prejudicar se você não prestar atenção, tá bom? Então, essas são as marcações proibidas, tá bom? Deu para entender o que pode, o que não pode, de acordo com o edital? Se ficar alguma dúvida, mande mensagens lá para nós, para mim, né, no meu Instagram, ou você que está nas minhas aulas de tributário administrativo, estou à sua disposição. Antes de você sair fazendo, pergunte, né? Porque na dúvida, e assista esse vídeo quantas vezes você quiser, ele vai ficar disponível aqui para você, sem problema nenhum, tá bom? Ó, vamos agora falar sobre a estrutura do código na marcação, né? Você pode aproveitar o seu próprio código para te ajudar nessas marcações. Porque, basicamente, quais são as três marcações que te afligem mais? As leis importantes, né? As leis mais importantes. Os artigos mais importantes. E, no caso, as súmulas mais importantes. Porque, normalmente, as respostas são fundamentadas com base nessas três regras, né? Lei, artigo e súmula. Então, você pode aproveitar a própria estrutura do seu código para fazer essas marcações. Explica melhor, Pedro. Então vamos lá, olha só. Aqui eu trouxe um exemplo do código de tributário. Vou me tirar aqui da tela só para você ver em caixa alta. Ó, veja aqui. Na parte superior do código, você pode colocar as leis que você não vai ter etiqueta exclusiva. Lembra que eu falei daquelas etiquetas marca fácil? Quando não tem a etiqueta de uma lei específica, você pode usar clips aqui na parte de cima. Então, você, ao invés, como você não vai ter etiqueta e não pode criar, né? Nem todo marca fácil vai ter todas as leis importantes. Então, você pode usar um clips na página onde começa aquela lei para você utilizar, tá? Uma outra dica que eu dou também interessante é você colocar na parte inferior aqui do código, nessa parte de baixo, os artigos que lembrem cabimentos de petição inicial, clips, né? Que você vai usar clips. Ah, eu vou colocar aqui, por exemplo, o artigo que fundamenta o mandado de segurança. Eu vou colocar aqui o clips na página que fundamenta a ação anulatória. Ah, a página que fundamenta o recurso de apelação. Perceba, você não está estruturando o roteiro de peça. Você está marcando os artigos que marcam a fundamentação de cada peça. O cabimento de cada peça. Então pega aí todas as petições iniciais, todos os recursos e coloca os clips embaixo. Aí na hora da prova, pessoal, poxa, eu sei que é uma ação anulatória, mas esqueci o artigo que fundamenta. É só você olhar os clipes. Aí quando você abrir a página, você não pintou com a cor de processo? Então você abriu lá a página onde o clipe está colado. Abriu. Aí você vai ver o artigo pintado com a cor de processo. Então isso vai te lembrar. Ah, tá aqui, ó, ação anulatória. Ah, tá aqui, mandado de segurança. Como a prova é com consulta, você não precisa memorizar, pessoal. A memorização é um recurso na primeira fase. Você já passou dessa fase. Agora na segunda fase, você tem que ter uma marcação lógica para você. Então, eu sugiro que na parte de baixo do código, você coloque os clipes com as páginas dos artigos que fundamentam cabimentos de peça. Não só a petição inicial, mas também pode colocar recursos e tudo mais. E aí você usa de clipes a cor que você usou para grifar os textos, né? Então, por exemplo, ah, eu estou grifando de azul. Tenta comprar um clipes azul, porque aí você usa a mesma cor. Fica mais fácil para você se referenciar pelas cores, tá bom? E na parte lateral... E por que que é a parte lateral? Porque é a parte maior do código, né? Nessa parte lateral, você coloca as teses jurídicas mais importantes. Para quem é meu aluno, é a minha metodologia da tabela de teses, né? Já vou explicar mais detalhadamente para vocês. Então, como as teses são muitas, né? Comparado ao número de peças e número de leis, a minha recomendação é que você use o lado lateral do código para colocar clipes nas páginas que te lembram as teses mais importantes, né? A ideia é você sempre usar clips. E aí aqui na lateral, né? Tô fazendo assim como se você estivesse me vendo, né? Mas aqui nessa lateral, né? Aqui na lateral do código, é onde você vai colocar os clips com as páginas dos artigos
que te lembram as teses mais importantes. Por isso que eu falo tese mais importante. Se você for grifar todas as teses, tem que grifar o artigo inteiro. Aí fica sem sentido o grifo, né? Você vai grifar os artigos mais importantes que estão aqui na lateral, tá bom? Administrativo, ó, mesma coisa. Reparem, ó, vou sair da tela de novo para você ter facilidade de ver aqui o código, tá? Mesma coisa. No vademécum de administrativo, você vai colocar aqui em cima os clips com as leis importantes que você não achou no marca fácil, naquelas etiquetas marca fácil. Aqui na parte de baixo, você vai colocar o clips na página dos artigos que te remetem a cabimento de petições iniciais e recursos, tudo da mesma cor. E na lateral aqui do código, você vai usar o clips nas páginas que tem as teses jurídicas mais importantes, tá? É a mesma coisa, pessoal, só muda o código, né? Então você que está fazendo segunda fase de outro assunto, pode também usar essa mesma metodologia, se fizer sentido para você, tá? A metodologia, pessoal, ela não é única, não tem um jeito só. Só tem um jeito certo e um jeito errado. O jeito que eu estou explicando é uma das possibilidades do jeito certo, tá? Então essa é a ideia, você pode marcar com etiquetas marca fácil exclusivamente, você pode marcar só com clips, você pode marcar só com cores, tem diversas formas diferentes, mas todas essas estão corretas, ok? Bom, aí o que é a marca fácil? São essas etiquetas aqui. Reparem, ó, pessoal, que quando você vai comprar no site da editora, né, a Juspodium tem, por exemplo, enfim, você tem que comprar o específico da segunda fase que você está escolhendo. Por quê? Porque aí a chance de ter as leis mais importantes da sua segunda fase é maior. Se você comprar um marca fácil de constitucional, vai ter alguns artigos em comum, algumas leis em comum, mas a maioria vai faltar. Então você tem que comprar específico da sua área, tá? Então quando você compra o código, a maioria das editoras vendem casadinha, né? O que é a casadinha? Você compra o código junto com o marca fácil. Ou você pode comprar só o marca fácil depois separadamente, tá? Aí fica a seu critério da maneira que você achar melhor, tá certo? E aí, pessoal, qual que é a minha sugestão? Quando você for colocar aqui, ó, as leis mais importantes, você não vai usar primeiro todo o marca fácil. Não use todas as etiquetas, porque senão fica poluído. Eu já acho aqui, por exemplo, que está muito poluído essa imagem aqui. Tem muito marca fácil, muitas etiquetinhas. Você tem que colocar as principais. Pedro, quais são as principais? Pergunte para o seu professor, para sua professora de segunda fase. E no caso dos meus alunos de tributário e administrativo, tem lá na tabela de teses quais são as leis e os artigos, as leis mais importantes para você colocar a etiqueta. A etiqueta é para você colocar as leis importantes, tá? As leis importantes. Além das leis importantes, você vai colocar as súmulas. Então você vai, uma das etiquetinhas dessas aqui, ó, tá escrito súmulas. Então você vai pegar lá, tanto a etiqueta das súmulas do STJ, como a etiqueta das súmulas do STF. Aí você vai colar na primeira página onde começa as súmulas de cada um dos tribunais. Então, onde começa lá no seu código a página das súmulas do STF, você vai colar a etiqueta. Onde começam as páginas das súmulas do STJ, você vai lá e cola a etiqueta. Reparem, pessoal, aqui, por isso que eu coloquei nessa imagem, que tem algumas etiquetas com artigo, tá vendo? Não coloque essas etiquetas. Coloque apenas as etiquetas das leis, das normas importantes, e não dos artigos, tá? Então, coloque só das leis e, no caso aqui, das súmulas, tá bom? Ah, Pedro, posso colocar aqui uma etiqueta de um artigo que eu acho importante? Pode, não é proibido. O que eu estou tentando apenas te dar como sugestão é para que o seu código não fique poluído. Ou seja, muita fitinha, muita etiqueta, e isso acaba te prejudicando ao invés de ajudar. Outra coisa, coloquem na ordem, ó, que você consiga, olhando pela frente do seu código, né, quando você olha assim o seu código na frente, você consiga ver as etiquetas em separado. Se você colocar todas alinhadinhas, uma vai ficar na frente da outra. Então, tente colocar de maneira bem espalhada, como está aqui, ó, como está nessa imagem, para que você consiga, ao olhar o código de frente, né, de frente para você, você consiga ter facilidade de enxergar o que está escrito em cada uma das etiquetas. Se você colocar todas alinhadas na mesma fileira, aí isso não vai te ajudar. Isso vai tornar a sua pesquisa, a sua busca, mais demorada do que deveria. Lembre-se que a marcação serve para tornar a encontrar as leis, os artigos e as súmulas mais importantes de maneira mais rápida. Essa é a função. Tudo bem? Bom, seguindo então, essa é a ideia. O que é a tabela de teses, né? Que eu falo tanto. Para os meus alunos, tanto de tributário quanto de administrativo, no final da nossa apostila,
você tem lá, nas últimas páginas, esse quadro com as teses mais importantes. Então, o que eu já fiz? Se eu sei que a prova pergunta muito sobre competência, vamos marcar os artigos mais importantes sobre competência. Ah, a prova pergunta muito sobre princípios, vamos marcar os artigos mais importantes de princípios. Ah, administrativa, a prova também pergunta muito de princípios, vamos marcar os mais importantes. A prova pergunta muito sobre organização administrativa, vamos marcar as mais importantes. Então, o que eu já fiz? E a gente vai usando isso durante as aulas, pessoal, tá? Você viu o seu cronograma individual de estudos, que a cada semana você estuda um tema. Então, você vai marcando o código durante o seu estudo. Não precisa sair que nem doido, doida, marcando tudo agora, né? Marca aos poucos, vai marcando primeiro uma parte. Aí, o próximo tema da semana que vem é princípios. Aí você vai lá e marca. Ah, o meu próximo é responsabilidade civil. Aí você vai lá e marca. No dia que você estiver estudando aquele tema, você vai marcando. Porque você não vai ter que ler os artigos, aí você já vai marcando. E aí a minha sugestão é que você escolha uma cor para cada um desses temas. Ah, eu vou escolher para competência, verde. Eu vou escolher para princípios, amarelo. Aí, cada artigo que está aqui, eu vou pintar exatamente com essa cor que eu estabeleci lá na hora de eu escolher. Mesma coisa que em administrativo. Ah, eu quero pintar princípios de azul. Então, todos esses artigos que levam a esses princípios, você vai pintar de azul. Agora, mudou o quadrinho. Organização. Ah, é outros artigos. Você vai pintar os artigos com a cor que você escolheu de organização administrativa, tá? Na sua apostila, nas últimas páginas, eu já marquei todas as teses tributárias importantes. O que eu peço apenas para você? Para você marcar no seu código, tá? Então, a ideia é que você use, né, essa tabelinha para poder fazer as suas marcações importantes com relação a esses artigos, com relação a essas teses que você pretende utilizar, tá bom? Deu para entender a dinâmica do processo, pessoal? Então, usem esse quadro, eu vou até sair aqui da tela, vou dar um tempinho aqui só para você entender melhor, ó. Aqui são os quadros, né, as tabelas que vocês vão usar. Aqui eu fiz o print só da primeira página, mas olha aí no seu material todas as páginas que você tem, né, na sua apostila, para você usar exatamente as tabelas conforme a sua matéria de escolha de segunda fase, em tributário ou administrativo. Está fazendo segunda fase de outro tema? O professor, nas aulas, vão indicar os artigos importantes, as leis importantes. Então, por isso, é relevante que você tenha esse apoio aí do seu professor na hora de marcar esses artigos, tá? Lembrando que, de novo, a gente está marcando os mais importantes, não estamos marcando todos. Que se for para marcar todos, fica um pouco sem sentido a tabela, tá bom? Então, ó, material necessário, basicamente, que você vai precisar. O vademécum, né? E aí, gente, o vademécum do ano da sua prova. Clipes com cores diversas, né? Aí, lembrando, processo, cores, artigos que façam referência a regras processuais. Você vai usar uma cor única para todos os artigos. Cores que falam sobre teses de direito material. Aí você pode usar uma cor para cada tese. Ah, uma cor para princípio, uma cor para imunidades, uma cor para organização, uma cor para responsabilidade civil. Na apostila de vocês, quem está fazendo tributário e administrativo, cada tabelinha é uma cor. Então vocês vão ver que tem várias tabelas. Dentro de cada tabela tem subteses. As cores não é para cada subtese, né? O que eu chamo de subtese? É isso aqui, ó. Na competência, você vai ver que você tem aí várias subteses aqui que eu estou marcando, ó. Estou marcando várias subteses. Eu tenho que colocar uma cor para cada uma? Não. É uma tese só, competência. Mesma coisa princípios. Ó. Se você olhar princípios lá de direito administrativo, tem vários. Você não vai pintar cada princípio de uma cor. Não, todos os princípios da mesma cor. Aí quando eu mudar de tabela, que aí é outra tese, aí eu escolho outra cor. Ah, então aqui agora, ó, organização administrativa, eu vou pintar já de outra cor. Mas as subteses da mesma cor da tese principal. Então, se organização eu estou pintando de verde, eu vou pintar o item 1, 2, 3, 4, 5 de verde. Se eu escolhi competência azul, eu vou pintar o item 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de azul. Deu para entender? Tá? Então, essa é a ideia. Processo, cor única. Cor única por todos os argumentos que eu já expliquei. E lembrando que a etiqueta tem que ser produzida por editoras, né? Você não pode usar etiquetas produzidas por você mesmo. Tranquilo? E para a gente encerrar, pessoal, não menos importante, é aqui que eu falo que está a cereja do bolo, né? Você entendendo que a marcação serve para te facilitar achar os artigos, leis e súmulas, o que pode e o que não pode, você entendendo como que você pode estruturar a marcação do seu código usando, né, essas técnicas de marcação por cores pela tabela de teses,
É importante agora você entender o que, que a fundamentação legal tem de relevância para nós. O aluno, ele fala assim para mim, Pedro, aluno, aluna, né? Nesses 12 anos aqui no ProOrdem Goiânia, 14 anos dando aula, eu percebo que a maior dificuldade dos alunos ao longo do curso preparatório não é lembrar da tese. O aluno fala para mim, Pedro, eu sei que aqui é uma isenção. Eu sei que aqui é sobre responsabilidade civil do Estado porque o cara estava preso e morreu na prisão. Então, eu consigo identificar o argumento. Mas onde que isso está no código? Como é que eu vou achar isso no meu código, Pedro? Porque o código é gigantesco. Como é que eu vou saber se isso está na Constituição, se isso está numa lei específica, se isso é uma súmula? Porque você vai estudando tanta coisa, chega uma hora que você fica doido. Você fala, meu Deus, estou começando a confundir tudo. Eu achei que estava na Constituição, mas não está. Está na lei específica. Como é que eu vou saber, já que eu não preciso memorizar? Nós, professores, sua maioria, decoramos muita coisa, pessoal. Não por necessidade, porque a gente também leva o código nas aulas, né? Mas porque a gente repete tanto. Então, é um movimento que quase que natural, né? Então, quando você se habitua a fazer a mesma coisa de forma repetida, você acaba memorizando. É igual dirigir, né? Quando você começa a dirigir um carro, você que dirige, já passou por essa experiência, no começo, lembra como era? Você não ligava o rádio, você não falava com o colega do lado do carro, você só focava ali, porque você ficava tenso. Com o tempo, você foi ganhando habilidade, foi memorizando, foi criando segurança. Hoje, você faz 20 coisas dirigindo, né? Então, por isso que a ideia agora do que eu vou te explicar é fazer que, com o tempo, treinando em casa, indo nas aulas, fazendo simulados, você tenha mais agilidade em encontrar a fundamentação legal. Poxa, descobri que é o princípio X. Onde que ele está? Descobri que é o tema tal. Onde isso está na lei? Então, essa é a ideia que eu vou te explicar a partir de agora, tá? Então, para você encontrar mais rápido a fundamentação legal, aí aqui, o que, que eu quero dizer com isso? Qual é a lei importante? Qual é o artigo que está na lei? E se tem alguma súmula que possa também confirmar aquela resposta? Nas nossas matérias, tanto de direito tributário quanto direito administrativo, boa parte das respostas, principalmente das questões dissertativas, são fundamentadas em súmula. Mas você também tem que trazer o artigo, você também tem que trazer a lei, né? Então, por isso que é importantíssimo, pessoal, é importantíssimo que você saiba encontrar de forma rápida, né, a fundamentação legal. E aí eu vou te dar duas ferramentas para isso. Primeiro, o próprio texto da lei. Então, você sabendo, por exemplo... Ah, só antes disso, antes de eu falar, olha só, pessoal, para quem nunca viu um gabarito de uma prova, olha como é distribuída a pontuação. Então, por exemplo, aqui, ó, exame 39... Eles deram 0,70 para quem trouxe essa tese e para quem trouxe esse artigo aqui, ó, que era o que respondia a tese, eles deram mais 0,10. Então, repara, ó, que toda vez que você fala da fundamentação legal, eles pontuam a fundamentação. Ó, aqui, tá vendo? Ó, todos os artigos que respondem àquela tese, que fundamentam a sua resposta, são pontuadas. Aqui, ó, 22 da Lindbe. Pedro, às vezes tem um artigo, tem um tema que está fundamentado em duas leis diferentes. Eu preciso trazer as duas? Não, você pode trazer qualquer uma delas. Por exemplo, nesse caso aqui, ó, ele trouxe como resposta o artigo 17C da lei ou também deu a pontuação para quem colocou o artigo 22, parágrafo 2º da Lindbe. Então, às vezes, a resposta, principalmente em direito administrativo, ela pode estar fundamentada em diplomas legais distintos. Você pode trazer qualquer um das duas. Olha aqui, por exemplo, numa questão, ó, dissertativa. Repara, ó, a pontuação da tese e a pontuação do artigo. Quem citou o artigo 59 ganhou 0,10. Nesse caso, da questão B, ó, também a tese. E quem citou o artigo 63, parágrafo 2º, também ganhou 0,10. Aí repara, ó, você podia ter citado o 63, parágrafo 2º, ou o 53 da Lei 9784, ou a súmula 473. Então, aqui, ele vai dar a pontuação para qualquer um que tenha colocado qualquer um desses três artigos, ou inclusive a súmula. Então, se você trouxer o artigo e a súmula, você tira qualquer tipo de dúvida com relação à sua pontuação, tá? E se tiver mais de um artigo que fala a mesma coisa, você não precisa trazer todos. Você traz qualquer um e a pontuação vai ser atribuída a todos, tá bom? Olha, por exemplo, um de tributário, só para vocês verem a mesma coisa, pessoal. Ó, a tese, né, princípio da anterioridade, e o artigo 150, inciso 3B, mais 0,10. Ó,
Artigo 81 do CTN ou o decreto-lei também ganhou mais 010 numa outra tese. Aqui também, ó, artigo 81 do CTN ou o decreto-lei. Tá vendo que eles dão a pontuação da tese e do artigo? Por isso, gente, que você não pode menosprezar a busca de artigos, né? Olha aqui, por exemplo, numa questão dissertativa, ó, ele deu a pontuação para quem trouxe a súmula vinculante ou para quem trouxe o artigo da Constituição que fala da mesma coisa, 010. Ele trouxe aqui, ó, para quem trouxe o 38, parágrafo único da Lei 6.830, mais 010. Então você vai ter a pontuação tanto do artigo, como também a pontuação da fundamentação legal, tá? Então, mostrando aqui para vocês como que isso é pontuado no gabarito, vamos agora, então, olhar as ferramentas para você achar mais rápido os artigos, as fundamentações. Então, primeiro, é você conhecer o próprio texto da lei. Se eu já sei, por exemplo, que a resposta está no CTN e o artigo específico, se eu for lá no artigo, eu já consigo ver se existem súmulas relevantes. Porque o que o examinador, o que o criador do código faz? Por exemplo, aqui, ó, a nossa resposta é o artigo 3º do CTN. Quando você abrir o artigo 3º, que traz o conceito de tributo, acho que é o artigo mais conhecido, né, para quem milita na área tributária, você vai perceber que ele já tem no próprio texto do código, isso aqui, ó, já é da própria editora, artigos relacionados e súmulas relacionadas ao artigo 3º. Então, veja, se já está aqui, você não precisa escrever no código nem na lei, porque já está aqui. E provavelmente, se está aqui, o que você vai fazer na hora da prova? Caiu uma pergunta em que a resposta está no artigo 3º. Você vai ver lá que ali tem remissões a súmulas, a outros artigos. Vai olhar para ver se não tem relação. A mesma coisa aqui, ó, com o artigo 2º. Está vendo que tem alguns artigos aqui da Constituição e também uma lei específica. Então, todo texto do código já tem remissão feita pelo próprio criador do código, pelo próprio organizador do código, mostrando para vocês alguns textos relevantes. Olha em direito administrativo para você ver a mesma coisa. Ó. Por exemplo, artigo 2º da Constituição fala sobre a separação dos poderes, né? É um tema para a gente importante. Aí, ó, reparem que já tem aqui no próprio texto uma súmula escrita pela própria organizadora do código, escrito pelo próprio organizador. Ah, e quais são os artigos e súmulas que têm relação? Aqui, ó, tá vendo que já vem escrito, pessoal, pelo próprio criador do código? Então isso é uma forma de te ajudar. Por isso que você tem que comprar um código específico da sua área, tá? Então sempre é bom, quando você sabe o artigo específico, dar uma olhada no próprio texto da lei, do artigo que você tá, se já não tem as marcações importantes que vão te ajudar. Agora, uma outra coisa importante, o índice remissivo. Pessoal, o índice remissivo é o grande segredo de um código de segunda fase que você precisa saber mexer, tá? O que é o índice remissivo? São palavras que estão em ordem alfabética que vão te ajudar, se você souber o tema da pergunta, a achar o artigo ou a súmula ou a lei que fundamenta. Então, por exemplo, aqui, estou mostrando o índice alfabético de um código, que é o código que eu indico, tá? O que muda de um código para o outro, Pedro? O tamanho da letra e o índice remissivo. É isso, pessoal. Você comprar o código do fulano, do cicrano ou do beltrano, é igual, porque a lei é a mesma. O que vai mudar é a fonte, tamanho da letra e o índice remissivo. Por isso, você tem que escolher um índice remissivo, um código com índice remissivo bom, né? E aí os professores, por terem mais experiência, vão poder te ajudar nessa escolha, tá bom? Então, por exemplo, de tributário aqui. Lembra das ações judiciais, que a gente não pode fazer marcação com cores para lembrar a estrutura de peça? Só posso fazer com uma cor única? Já falei isso 20 vezes aqui nesse vídeo, e nas aulas eu repito muito isso. Se você for no índice alfabético do livro que eu indico, do VADMECO, letra A, você vai ver, ó, ações. Gente, já tem todas as ações tributárias aqui. Todas as ações com as suas respectivas fundamentações legais. Então você já tem aqui, ó, o cabimento de todas as peças possíveis na nossa prova. Você não precisa se preocupar, porque é só abrir o índice remissivo. Você tem que saber qual é a ação. Se é uma anulatória, se é uma consignação, se é um mandado de segurança, tá? Se você não souber nem qual é a peça, aí não tem como. O índice remissivo não vai te ajudar. A ideia é, pelo índice remissivo, você achar o artigo que fundamenta aquele tema. Poxa, Pedro, eu tenho certeza que aqui se trata de um mandado de segurança coletivo. Mas eu não me lembro o artigo. Vai na palavra ações, procura, ó, mandado de segurança individual, mandado de segurança coletivo, que a própria organizadora do código traz.
Tá? Vou mostrar aqui um de tributário, de administrativo. Ó. Mesma coisa. Poxa, sei que é um habeas data. Vai lá na palavra ação, no índice remissivo, e procura lá habeas data. Tá vendo que tá como ação? Então você não vai na letra H, você vai na letra A. Né? O índice remissivo, ele é alfabético, tá? Então ele tá em ordem alfabética. Nossa, Pedro, caiu uma ação popular. Não me lembro o artigo da ação popular. Ó, ação popular, ó, tá aqui. Aí todos os artigos, súmulas importantes. E na prova, pessoal, qual que é a ideia? Durante as aulas, nós vamos trabalhar esses temas, não vamos? Então, quando você tá com o seu código na mão, você já vai marcando na aula, pessoal. Fala, gente, anota essa súmula, porque essa súmula cai muito. O que você vai fazer? Vai grifar ela no índice remissivo. Porque você sabe que essa súmula é uma súmula importante. Quando você tiver na prova, por qual súmula você vai começar a ler? Pelas que você marcou daquele assunto. Vamos imaginar que da ação popular tem 30 súmulas. Supondo, tá? Não tem, mas só pra vocês entenderem. Só que nem as 30 caem. Cai as 5, cai 6. Então você grifa essas. Porque na hora que você for procurar, você vai procurar por essas primeiro. Se elas não te responderem, aí você olha as outras. Gente, é muito raro na prova vir 4 perguntas inéditas. Vir teses inéditas. É muito raro isso acontecer. Se acontecer, é uma questão. Então, reparem que aí, se você tiver marcado os temas que mais são recorrentes, quando cair essa questão mais inédita, você vai ter mais tempo para olhar, tá? Então, aqui, o índice remissivo, ele vai te ajudar tanto nas ações, porque tem isso lá no índice, como ele também vai te ajudar nos temas. Por exemplo, caiu uma pergunta na prova envolvendo anistia, né? Lembrando que a prova não usa esse nome. Ela vai dizer que a pessoa foi perdoada de uma multa tributária atrasada. Ah, isso é anistia. Legal. Qual que é o artigo que fundamenta a anistia? O que você vai fazer? Índice remissivo. E você vai procurar a palavra-chave, ó. Anistia. Nossa, eles estão me cobrando o princípio da ampla defesa, né? Todo mundo tem o direito de se manifestar. Qual que é o artigo que fala da ampla defesa? Vai no índice remissivo, procura a palavra. Ampla defesa. Então, reparem, pessoal. Nossa, ele está me falando que alterou o prazo de pagamento do tributo. Qual que é o artigo que fundamenta o prazo de pagamento de tributo? Vai no índice remissivo, ó. Alteração do prazo de pagamento. Então, pelo índice remissivo, por meio de palavras-chave, que são as palavras das teses, você vai achar os artigos e as súmulas importantes. Você não precisa memorizar. Nossa, Pedro, caiu o princípio da irretroatividade. Vai na palavra-chave, princípios. Olha em administrativo, mesma coisa, ó. Tô mostrando aqui só para você entender. Caiu uma pergunta sobre acumulação de cargos. Puxa, onde que é o artigo da acumulação? Vai no índice remissivo e procura a palavra acumulação de cargos. Aí você vai ter ali os artigos importantes. Nossa, caiu uma pergunta sobre agências reguladoras. Não lembro a lei das agências reguladoras. Vai na palavra-chave, agências reguladoras. Quando você estiver estudando para a prova, no nosso curso preparatório, você já vai fazendo essas marcações, pessoal. Você já vai colocando na cor que você escolheu. Ah, eu escolhi agências reguladoras, né? Administração indireta, de organização administrativa, de verde. Então, eu já pintei aqui, agências reguladoras de verde. Ah, eu estou marcando os artigos que tratam sobre regime jurídico do servidor público, de azul. Então, acumulação de cargos, você vai pintar de azul. E aí, durante o seu estudo, as aulas, né? Nós temos aulas tanto de direito material quanto direito processual. Durante os simulados, tudo aquilo que você marcou, que você usou, você vai marcando no código, porque é isso que sempre cai, gente. O aluno ele não entende que se ele fizer peças e exercícios anteriores, a chance dele acertar tudo na prova é muito grande. Já disse e repito, não é comum cair questão inédita, a não ser que seja uma lei nova, né? Aí, óbvio. Então, agora, na reforma tributária, vão cair questões inéditas porque é um tema inédito, tema novo. Na prova passada de administrativo, a peça, principalmente, era sobre a lei de improbidade, que acabou de ser alterada. Então, ali era tudo novo, porque a lei foi alterada. Mas percebam, os temas são sempre os mesmos. Os mesmos. Se você estudar as provas antigas... Aí você fala, Pedro, mas eu não tenho tempo. Gente, é só fazer o curso. Porque tanto nas aulas presenciais como nas metas de estudo, vocês já vão passar por todos os conteúdos já cobrados em prova, tá? A apostila de direito administrativo, a apostila de direito tributário, tem todas as questões já cobradas na segunda fase, separadas por assunto.
Então, você vai estudar semanalmente um ou dois assuntos. E aí você vai estudando essas matérias, vai marcando no seu código, vai grifando. O curso preparatório é para isso, para você se preparar. Por isso que durante o curso, você vai fazendo essas marcações, vai usando o índice remissivo. Às vezes, tem alguns assuntos que, por palavra-chave, você tem mais dificuldade de achar. Ah, sei lá, caiu uma questão envolvendo, por exemplo, vamos aqui chutar um nome que talvez você não lembra o tema. Ah, caiu uma pergunta envolvendo sobre indenização indenização porque o Estado, a pessoa foi morta dentro de um presídio, por exemplo. Provavelmente, no índice remissivo, como que você vai achar isso? O artigo que fala sobre a integridade física e moral dos presos. Provavelmente, no índice remissivo, vai estar com a palavra responsabilidade civil. Então, por isso que você tem que se acostumar já pelas teses. E na tabela de teses que eu fiz, ó, na tabela de teses, vou voltar aqui, me permitam, na tabela de teses, ó, esses são os temas, tá vendo? Ó, que você vai olhar como palavra-chave. Caiu uma pergunta dizendo que a União criou um tributo novo. Só que não vai estar escrito lá no código, no índice remissivo, provavelmente, tributo novo. Vai estar competência residual. Então, você vai lá como competência residual. Então, você vai treinando isso ao passo que você vai fazendo as aulas junto com a gente lá no curso. Você vai treinando essas teses. E aí, na hora de você procurar um índice remissivo, como ele é alfabético, né? Isso te ajuda. Você vai por palavras-chave. E aí, todos os artigos que possam te ajudar naquele tema já estão organizados pelo autor do código. Por isso que é muito bom você usar o índice remissivo. Se habituem a usar ele. Não decorem, gente. Se habituem a usar o índice remissivo. Claro que tem temas que vocês vão fazer tantas vezes que você vai memorizar querendo ou não. É igual com a gente, né? A gente memoriza mesmo sem querer. Então tem tantos temas que vão ser cobrados que você já vai ter facilidade na hora da prova. Poxa, você até vai lembrar de cor, mas você vai sempre olhar. Não confie na sua memória, porque ela pode, né, te prejudicar no dia da prova, tá bom? Nosso vídeo de hoje tinha como objetivo exatamente falar sobre isso. Como que a marcação do código, como que você usar o código vai te ajudar. Não só a achar a fundamentação legal, mas achar de maneira mais rápida, tá bom? Reforce principalmente as questões do que pode e o que não pode na marcação do seu código, para que você não faça marcações equivocadas que possam gerar no dia da prova a retenção do seu código. E como prometido, né? Caso você, no dia da prova, mesmo fazendo uma marcação correta, o fiscal de sala, né, na remota hipótese dele questionar alguma marcação, dizendo que aquela marcação está errada, você, com toda a calma possível, vai pedir para chamar o responsável da FGV. Tá? Todo local de prova tem o responsável da OAB, que é o fiscal da sala, tem o responsável do andar da OAB e tem o responsável da FGV. Ele é um funcionário da Fundação Getúlio Vargas, que é a empresa que faz a nossa prova. Você vai pedir para chamá-lo, e aí o fiscal é obrigado a chamá-lo, ele vai chamar, e aí você vai falar para ele, olha, ele está dizendo que essa marcação não pode, mas o anexo 3, você vai falar assim, o anexo 3 do edital diz que essa marcação é permitida. Então, olhando lá as marcações do que pode e o que não pode, voltando aqui rapidamente, vamos imaginar que você fez uma marcação como essa, e ele fala, vai falar que não pode grifar. Você vai dizer pode, porque o anexo 3 diz que pode. Então você vai chamar o fiscal da FGV e o fiscal da FGV vai dar alguma orientação para o fiscal da sala. Supondo, na remotíssima hipótese de que o fiscal da sala, mesmo assim, peça para reter a página para você apagar ou coisa do tipo, lembrando que nós estamos falando de marcações permitidas. Aí o que você vai fazer? Você vai pedir para constar isso na ata da sala, como ocorrência. Toda sala tem uma ata com todas as possíveis ocorrências do que pode acontecer no dia da prova. Você vai pedir para marcar essa ocorrência. Vai pedir para colocar o seu nome, vai falar que você estava com a marcação permitida, porém, mesmo com a orientação da FGV, o fiscal da sala pediu para reter o código, tá? Como eu disse, ele pode grampear, ele pode arrancar a página, ele pode mandar você apagar, ou ele pode reter o código todo, né? A expressão do edital, ela é muito aberta, e aí depende da interpretação de cada um que vai ler ali aquela regra. Então, de novo, você reforça com o fiscal da sala que a marcação é permitida. Se ele mesmo assim insistir, você pede para chamar o fiscal da FGV, fala com ele. Se mesmo assim for insistido, você pede para marcar, para constar em ata, tá? E aí, ao final da prova, nós vamos ver o quanto isso te prejudicou. E dependendo de quanto isso te prejudicou, nós poderemos ingressar com uma ação judicial, um recurso administrativo contra o que aconteceu. Mas eu repito de novo.
Nesses 12 anos que eu dou aula no ProOrdem Goiânia, eu nunca tive nenhuma sinalização de aluno ou aluna em qualquer segunda fase de tributário ou administrativo que tenha dito que teve problemas, tá bom? Então, não vá com essa expectativa de que vai dar problema, tá? Não vá com essa cara do tipo, meu Deus, e agora? Vá tranquilo, porque as marcações que eu estou te passando são marcações totalmente permitidas dentro do edital da FGV. Se você tiver dúvidas, leia o anexo 3, tá? Do seu edital da OAB de segunda fase, ok? Fico por aqui, espero que esse vídeo tenha te ajudado. Qualquer dúvida que você tenha, por favor, manifeste a sua questão para nós. E eu terei o prazer aqui de te ajudar e colaborar com vocês em qualquer pergunta, né, sobre marcação do código. Né? Na dúvida, pessoal, só voltando aqui aos slides, pergunte, porque a ideia é que você faça uma marcação correta que te ajude no dia da prova e não o contrário, não prejudicando. Tá bom? Um grande abraço a você, bons estudos e espero que dê tudo certo. Se você fizer a sua parte estudando, cumprindo as metas, assistindo as aulas, eu tenho certeza que você será aprovado. Um grande abraço e até a próxima.